Bom dia, pessoal! Hoje nós vamos mostrar para vocês como que nós arrumamos as plantas do nosso jardim. A Adriana queria comprar numa floricultura, né? Não sei como chama, aquelas lojas de jardinagem. Mas eu falei assim, não, vamos pegar na beira da estrada. Ela falou, como? Eu falei assim, ah, vou te mostrar como é. Porque é o seguinte, ó, o nosso chão aqui é um terror, é um deserto. Não fala mal do chão. É, mas o chão é um terror. Aí a gente vai colocar as plantinhas para ver se torna aqui um lugar mais agradável, né? E já está ficando, É, gente. alguma coisa a gente já trouxe. Ontem a gente foi e hoje nós vamos pegar mais, porque a Adriana está impaciente que ela quer colocar logo as Eu quero plantinhas. mais flores ou folhagens. Aqui, eu acho, folhagem eu acho bonita, né? Eu acho lindo. E tem umas coloridas, né? Mas a gente já está com coisas assim que estão aparecendo. A Olha lá. gente já tem consumido taioba, principalmente que eu adoro, que a gente gosta muito, a taioba, que a gente tem feito. A gente está numa fase de farofa e a gente tem usado Bom, a gente muito. nunca saiu da fase da farofa, eu acho, né? Ah, eu adoro uma farofa, eu adoro uma farofa. E a gente tem feito farofa de taioba, de quiabo com taioba, e a gente coloca umas outras coisinhas, É, eu né, quero umas coisas ensinar você a defumadas. fazer farofa de caruru depois. De caruru? É, caruru, Tá né? bom. A Lulu tá impaciente, A né, gente, a Lulu? de taioba é maravilhosa. É que é hora da gente andar e a Luísa quer caminhar. Quando a gente morou em São Luís do Paraitinga, tinha um senhor lá que até me vendia umas flores muito resistentes que eu nunca encontrei em outros lugares. Uma chamava Bela Emília, uma flor azul, coisa mais linda. Nunca encontrei. Ela era muito forte. Mas aí eu aprendi com o Chico que se as plantas, as flores não forem muito fortes, elas são consumidas pelas formigas muito rápido, né? Não dá nem tempo de crescer. E aí eu estou aprendendo a ver as coisas lindas que tem nos caminhos, nas estradas, né? Nas estradas de terra aqui. E aprender que elas são resistentes. Então a gente pode colocar aqui, elas são nativas e elas vão sobreviver. E fica tudo lindo. Então, a ideia, sabe qual é, mano? É o seguinte, a gente pegar na beira de estrada as plantas que estão sobrevivendo ali. Se elas estão ali e ninguém está cuidando, é porque elas gostaram daquele ambiente, né? Então a gente vai atrás dessas que já estão se dando bem aí, para não ter que ficar introduzindo plantas que vão ter que se adaptar, vão ter que exigir mais cuidados, né? Mesmo assim, o Chico ainda coloca adubo, né? Que aqui tem Adubo é esterco que ela fala, esterco, né? Bosta de vaca, de cavalo, porque aqui do lado, assim, do lado de fora, é. É tudo tem pasto, ó. muito. Aqui é tudo pasto, Os gente. bichinhos estão sempre por aqui, de algum lado aqui, é fácil de pegar. Vamos caminhar, mano? Vou mostrar a Posso nossa. falar porque que eu tô de bengala, gente? Pois eu falei que eu sou deficiente, né? Não, pode ser a idade também. Mas não é não. Ô, gente, eu tô usando um apoio para caminhar, porque tem muita rampa, né? Tem muita descida. E eu ainda tô meio receosa por causa de ter quebrado o braço numa escorregada, né? Então ainda tô fortalecendo, assim, a minha autoconfiança. E enquanto isso eu vou usando O o apoio. apoio, né? Olha lá. Que é uma bengala que na verdade é usada por muita gente que caminha, né? Engraçado, isso aí parece que é tão frágil que não segura nada. Mas é um É apoio um bom apoio? e é muito levinha. É. Porque eu tenho até uma outra que eu acho bem legal, só que ela é de madeira. Isso, ela é ótima, só que é pesada. E aí, conforme vai indo, vai doendo, né? O ombro e tudo. Então eu achei essa aqui bem interessante. Baratinha, coisa baratinha, mas que tá resolvendo bem. Já tem um bom tempo, né, que eu tô usando aqui na roça. Amor, será que não é melhor a gente liberar a Lua? Ela tá impaciente lá. Luísa, vai andando que eu te encontro no caminho. Que agora no começo a gente vai ficar parando bastante. Senão você vai ficar impaciente. A juventude não Mas eu gosta. te encontro. Você vai olhando para trás que uma hora eu apareço. Eu sou muito rapidinho. Mentira. Capaz mesmo. Papai. Ai, gente, esse aqui é o entorno do lugar que a gente mora. Tem muito pasto. Então quer dizer que esterco tem sobrando. Aquela plantinha que você gosta de Ah, é comer. isso que eu ia falar lá, gente, ó. Aqui tem a jurubeba na beira da estrada.
A gente, quando precisa de alguma jurubeba, vamos ver se tem uma mais perto aqui. Ah, tem aqui, ó. A gente vem aqui e pega, botar no chá, botar no arroz, é uma delícia. Isso aqui para problemas do aparelho digestório, fígado, é uma beleza. É. Bem lembrado. Eu ainda não usei, tipo no suco. Jurubeba? É, pra ver como é. Bem amarga, viu? Então, mas ela é mais que boldo? É mais que boldo. É. Mais amargo que boldo. É. Porque o boldo, eu adoro bater boldo, hortelã, limão no liquidificador e fazer suco. Nossa, é muito bom. Refresca. Vibra. Tá um visual lindo aqui agora. Tá, na nossa casa também. Tá mostrando nossa casa daqui? Ah, eu não gosto de mostrar a casa, eu gosto de mostrar a natureza. Filma aí um pouquinho, amor. Filma. Lá vem, Serelepe. Ah, meu amor, meu bebê. Ah, delícia. Gente, olha isso. É uma abelha. Descer correndo esses morros, é só uma abelha mesmo. Eu tenho asa. Você tem confiança na asa que você nem vê, mas sabe que tem, né? Vai, pode não ir, que eu vou sei se filmar. Vocês conseguem ouvir. Claro, o barulho do rio está mais alto que a sua voz, quase. A gente vive na terra que chora. Na pedra, água? Montanha que chora. Não, na terra. Na terra. Olha o carro, olha o carro. É que tem uma música que fala, vivo na terra da serra que chora. Vou passar. Bom dia, bom dia. Ele estava esperando. Terra que chora, porque é da música. Ah, terra que chora é da música. Terra da serra que chora, nas cachoeiras e vou a me banhar. Aqui tem muita cachoeira, gente, muito. Tem a famosa. Ah, eu vou entrar daqui a pouco, eu mostro um pouquinho pra vocês. Ai, no caminho, é muita corredeira, né? Ai, muito lindo. Nunca sei o nome certo, é corredeira, né? É, isso aí é corredeira, isso aí não é nem rio, é um riacho. Corredeira mesmo. É bonito, viu, gente? Essa é a nossa caminhada. Nossa, não, porque eu quase nunca venho, meu. É, eu e a Luísa. Quem vem mais é você, Luísa. A gente sobe, acho que uns 7 quilômetros. É por, isso. Por dia. E depois volta 7 quilômetros, né? E tem que voltar. Ó, aqui já dá pra pegar a planta, hein? Quer pegar alguma coisa ou não? O que você tinha pensado de pegar? Amor, eu queria botar umas coisas grandes, altas, aquele lado que... É, mas grande e alta, né? Não muito alta, até taioba. Taioba, acho que a gente tem que ter muita taioba. É, mas taioba não acha toda hora, né? É, ontem deu uma sorte, né? Ó, isso mas... aqui, será que isso aqui não dá pra gente pegar, ó? Olha que linda. É. Isso aqui é uma samambaia. Mas é, tem que ter jeito pra não... É, isso aqui talvez... A gente não trouxe uma vasinha. Não, mas não precisa, isso aqui dá pra pegar com a mão. Mas eu não vou pegar, não. Dá dó de pegar, porque isso aí é... Isso aí tá segurando a pedra, né? Não vamos pegar, não. Ó, esse aqui, ó. Esse aqui eu acho legal, begônia, ó. Esse aqui é bem legal. Se quiser botar no saco, já... Você consegue? Ah, já. Olha como veio, já. É, isso é fácil. Vou cuidar pra ver se não cai nada aqui. Então, gente, essa begônia, ela pega até... De pedaço, ela tá, a Adriana tá botando com a raiz, mas ela pega até de pedaço. Qualquer pedaço que você plantar, ela vai pegar. E ela é comestível, viu? Dá pra você comer essa begônia aí. É, legal. É uma coisa que eu preciso aprender, que algumas coisas crescem se você plantar só o galinho, e outras coisas precisam da raiz, né? Isso, é. Essa aí, se você plantar... Ó, agora nós estamos na época do bolso de bambu, gente. Dava até pra procurar algum, é. Não sei se a gente vai pegar. Vamos pegar isso agora, né? Porque nós estamos noutra... A gente pode descer depois, só pra pegar broto de bambu. A gente precisa fazer outra viagem. Aqui, ó. Aqui tem o broto, ó, gente. Esse aqui já é um brotinho que já dava pra pegar, ó. A gente, o jeito de arrancar ele é assim... Pegar quanto mais lá embaixo, melhor. Só que eu não vou fazer isso agora, não. E eu vou fazer uma fazinha, né? E eu tô achando que tem pouco. Não, fazinha não dá, não. Não, um instrumento. Uma faca. É. Ó, aqui tem umas plantas já, ó. Tá vendo, ó? Essas trepadeiras aqui, elas são ótimas, ó. Dava pra gente pegar. Não é que a gente que tem seta, né? É. Ó, essa tapoeraba também é uma ótima, ó. É linda. É.
Então, esse aqui, ó. Esse aqui pega super fácil, não precisa cuidar, botar no saco, né? Uhum. E essa trepadeira, eu não sei se eu pego agora ou não. O que você acha? Um cantinho. Ó. Vocês estão vendo que elas têm umas raizinhas aqui, ó? Uhum. Tá vendo? Isso aqui, qualquer pedacinho que você plantar com essa raizinha vai nascer, tá? Isso aqui trepa e se vira sozinho. E eu não sei, eu desconfio que a formiga nem vai querer comer isso aqui, ó. Oh, vai mais uma pro saco, ó. Beleza? Bom dia. Oi. Ah, tudo bom, Alberto? Tudo bom. Feliz ano novo. Feliz ano novo. Quer aparecer no vídeo também? Não quero. Então aqui a gente vai cruzando com o povo na estrada, né? É. Ah, vamos falar de uma planta aqui, amor? A gente já levou isso aqui, ó. Isso aqui é o piracá. Que muita gente me pergunta o que é o piracá. Ele é daqui da nossa região. Ele tem um odor característico, ele tem uma flor que hoje não está tendo, ela dá só no inverno, né? Mas ela é aquelas coisas que são anti-inflamatório. É usado para reumatismo, para dores, para batida e pode até tomar chá. Você conhecia o piracá, amor? Conhecia, porque já... Já usou, né? É, já, você já fez tratamentos em mim com piracá. Verdade. Bom, aqui não dá pra pegar porque é o jardim da casa da pessoa, né? Se bem que essas samambaias aqui, amor, eu pensei ontem de pegar ela, sabia? Se eu achasse alguma... Não, ela tá pra fora já, tá vendo? Ah, eu tô com o dedo em cima da câmera. Aqui, ó. Essas samambaias aqui, ó. Eu preciso... Ó. São essas aqui, a gente vai pendurar no barranco lá. Tem várias aqui, ó. Vamos pegar mais uma. Então, gente, aqui, ó, isso aqui, essas samambaias, aqui nós vamos botar no barranco lá de casa. Será que já... Ó, quase que a gente morou nessa casa aqui uma vez. Nesse lugar aqui maravilhoso, ó. Só que a gente não morou. Eu ia falar disso até, porque são duas casas que estão para alugar há muito tempo. É, o pessoal fala... Ah, olha aqui o que tem aqui que eu achei, ó. Um pé de mamona. Vamos pegar aqui, ó. Fazer hora de mamona? Não, mas é que acontece que isso aí é mamona verde. O outro é mamona vermelha. A que a gente tem é vermelha. A que a gente tem é vermelha, é. Verdade. E mamona, gente, é uma planta super... Por que que eu peguei ela, né? Porque é uma planta super forte. A formiga não acho que ela vai comer, espero que não. Se comer, diz que mata ela, o fungo dela, né? E ela também serve de produção de matéria orgânica. Ó, aqui tem bastante planta também. Gente, olha o que eu achei aqui, ó. Um pé de erva doce. Vamos pegar? Vamos pegar o pezinho de erva doce. Ah, é pra cá. Tá aqui. Ó, peguei com raiz. Um pé de erva doce na beira da estrada. Olha o que acha muito por aqui, gente, que o Chico usa pra acender fogo. É, só que isso aí eu não vou levar, não. Eu sei, e tem que estar seco. Galha, né? Do pinheiro, é. Galha de pinheiro. Daqui não, não tem que estar seco, não, porque ele seca em casa depois. Ali tem um pinheiro e um maracário, né? É. E logo daqui uns dois, três, quatro, a gente começa a catar pinhão pelo caminho. Uma delícia, gente. Catar pinhão é mais gostoso do que comer. Gente, muito bom. Que bom ver. Olha, eu achei uma plantinha bem legal aqui. Eu não sei o que ela é. Mas eu já vi muito ela. Não sei se é um tipo de picão, olha lá. Olha bem, quem conhece aí. Mas eu vou levar e vou tentar plantar lá. Sabe o que eu lembrei porque da minha avó? Porque ela é matinho. Minha avó Rosália. O que você lembrou dela? Porque ela era florista. Minha avó fazia flor, ia vender em São Paulo, fazia buquê de noiva. E essas coisas pequenininhas assim, que ela fazia, ela chamava de miguezinho. Migue? É, um migue, um miguezinho. Oh. Eu não sei direito como é que é isso, mas era pra falar daquelas... florzinha pequenininha. Ela fazia arranjos assim, só de miguezinho, fazia enfeite de cabelo pra mim. Ah, lembrei dela agora, vovó Zália. Já tá no céu. Olha, gente, vocês procurando casa, essa casa aqui tá vazia, na beira da estrada. Tem faz duas. Faz 3 anos que tá pra alugar. A natureza aqui é esplendorosa. É lindo, tem água, né? Muito lindo. Fica na beira da estrada, talvez por isso que ninguém quis alugar, né? Mas para quem não se importa, tem gente que não liga para barulho. Tem gente que até gosta, né? Eu, por exemplo, não sou muito
me incomodo muito com barulho, não. Se eu tiver que dormir, eu durmo. Olha, gente, vamos falar dessa planta aqui. Isso aqui é um tipo de hibisco. E essa flor aqui, ela é comestível, ó. É, eu não vou levar a muda dela porque ela já tá um pé grande. Mas isso aí, se você quebrar um galinho, enfiar na terra, nasce. Quando era criança, lá no CTA, a gente tirava... Vou tirar, não. A gente tirava e aí, no cantinho dela, encostadinho aqui, tem uma parte mais branca e a gente chupava o melzinho. Porque tem, é um adocicado. É. Que ali tem bastante. Não, mas dá pra comer inteira ela. A gente já comeu, você já me mostrou. Mas... Sim, mas eu tô mostrando pras pessoas do vídeo, sim, que elas não sabem. É verdade. Aqui mais... Só que eu não vou levar, porque vocês estão vendo, ó, tá tudo comido aqui, né? As formigas adoram essa planta porque aqui. É doce, será? Não, porque não tem nada a ver com doce, não. Não. A saúva, ela não come as plantas. Ela corta e leva pro formigueiro para alimentar o fungo, que o fungo é a comida dela. Ela é parente mesmo do abacaxi. Então, gente, essa planta ela é ótima também para ornamentação, né? Paisagismo, só que ela solta um leite muito cáustico. É perigoso até as crianças ficarem cegas. E animais, principalmente, né? Porque é, então eu não. Eu acho melhor não pegar dela. Agora, essa daqui eu peguei umas mudas ontem, eu não conheço, não sei o que nome que é, mas ela é linda, gente, olha só que maravilha de planta. Olha só que linda, espero que ela vai dar de galho. Aqui tem inhame, que eu já tenho bastante lá, não vou pegar mais, até porque esse inhame é inhame que eles falam inhame de porco, inhame rosa. Então, não, ele é muito picante, não é legal pra gente comer. Você come só quando você tá passando fome. Mas não é legal pra comer, não. Amor, eu tô achando que é melhor a gente dar uma parada, né? Eu vou voltando? É. Daí a gente termina o vídeo lá em casa, talvez plantando algumas plantas, né? Plantando. Eu vou continuar a caminhada? Você vai andar? Também se vou. É. Ainda tem muitos quilômetros pela frente. Ó, gente, até bananeira tem na beira da estrada, dá pra pegar, ó. Tá vendo? Aqui, ó, tem umas mudinhas pequenininhas. É que eu venci meu facão. A muda tá muito no fundo, mas tem até bananeira que dá pra pegar na beira da estrada. Tem que começar a usar aquele cinto pra colocar o facão? Ah, eu não gosto de carregar nada. Então, mas aí foi na cinta, você não vai ter. Justamente. Fica batendo na perna. Aí, gente, essa aqui é a urtiga cansanção. Ela é mato, eu não vou pegar a muda dela agora, porque ela tá um pé muito grande, mas eu já plantei dela lá em casa. Depois eu vou mostrar pra vocês. Eu peguei um pedaço da raiz e plantei. Ela é maravilhosa pra saúde, dá pra comer isso aqui direto. É só tirar os espinhos mais grossos e comer. Eu tava mostrando a urtiga pra eles. Vamos andando e vamos procurando. A gente tem que andar com muito cuidado, porque às vezes o pessoal que vem de fora não lembra que tá numa roça. Não, às vezes o pessoal passa correndo aqui. É. Passa voando, coloca em risco os animais e as pessoas. Ah, vamos mostrar uma outra aqui, ó. Essa aqui, ó, gente. Acho que o dono não vai ficar chateado, porque isso aqui, ó. Não, mas isso aqui é uma muda, ó. Tá vendo? Ah, isso é só tirar isso aqui, ó. Tá vendo? A gente não arrancou a planta. A gente só vai pegar a muda. Isso aqui é íris. É uma planta, uma flor roxa, né? Que dá sozinha também, você não precisa cuidar, né? Eu também faço questão de pegar essas plantas que se viram bem sozinhas, que não precisa de muito cuidado, gente. Já tá passando várias plantas que eu não tô pegando, né, gente? Mas... Ó, tem mais aqui, amor. Vamos pegar uma muda dessa que tá pro lado de fora, ó. Tá vendo? Essa aqui é da íris também, ó. Tá vendo? Ela pega de raiz ou pega daquelas... Aqueles brotos que tem também. Cheirinho. Eu adoro essas coloridas. Essas são muito lindas. Isso aqui então, isso aqui é uma trapoeraba, gente. Verde claro, verde escuro, ele é lindo. Diz que é até comestível isso aqui. Muito legal. Vamos levar uma dessas aqui que eu... Olha, olha que linda essa, amor. Linda. Vamos pegar uma dessa? Vamos. Eu não sei onde que ela vai se adaptar lá em casa,
Vamos colocar ela num vaso, de repente. Eu acho que ela é uma samambaia. E depois a gente depois talvez a gente aquele vê. Morro atrás. Pode ser no morro, é. Vamos colocar no morro, é. Então, tá, tem tanta plantinha aqui que eu tô vendo, gente. Tem essa aqui, a Ora Pronobis também. Não é a Ora Pronobis que todo mundo conhece, mas é uma outra que dá essas florzinhas lindas, tá vendo? Mas que tem a mesma propriedade? Não sei se tem a mesma, mas ela é uma delícia de comer. Eu já levei, ontem até você falou dela, você curtiu ver ela lá em casa? Sim. Ela é bonitinha. Olha, gente, ó. Isso aqui é um jardim, olha que coisa, né? É linda. Isso aqui é um jardim. Olha que mimo. Isso aí é o pincel, isso é comestível também. Mas esse aí nós não vamos levar não, porque ele não vai gostar de mudar de casa, não. É que a gente vê que aqui é uma área bem sombreada, né? Então, você viu que eles gostam de sombra. Ó, essa aqui é outra. Eu não sei como é que ela chama, mas essa aqui é maravilhosa também. A gente pode pegar um pedaço dela, tá vendo? Ela tem essas raízes, tá vendo? E ela tem essa flor amarela linda, ó. Parece uma margaridinha. Parece uma margaridinha. Isso aqui, ela cobre, é uma forragem, ela cobre as superfícies, né? E ela faz uma, como fala, uma decoração maravilhosa. Ó, isso aqui, gente, é um pé de amora. Vamos ver se dá certo da gente pegar. Ó. É que eu tô sem uma faca aqui. Ó. Mas, ó, isso aqui... Tem raiz? Vai, essa vai. Vai. Porque amora pega de galho, gente, entendeu? Olha bem, gente, que a gente tá arrancando. Isso, parece que alguém quer falar com a gente. A gente não tá. Bom dia. Ninguém. Bom dia. Oi, Graça. Ah, dona Cida! Eu não tô nem escutando direito. É dona Cida! Vou pegar o ingrato, vou bater nele com o Espada São Jorge. Mas fala o Espada São Jorge, arruma uma pra mim. Eu tô querendo. Bate nele e depois me dá a espada. Depois a gente liga pra senhora. A gente tava falando da senhora ontem, que a gente tá querendo combinar com... De filmar na sua casa. De entrar, participar do seu filme. Entendeu? Que nem a gente fez com a Margarida. De participar do seu, combinar com a Dulce. Não. E com o namorado? Tem que achar melhor, tá bom? Tá. Esse ingrato aí, ó, não, me abandonou. Aqui, ó. Vocês conhecem eles? Não. Ela conhece, que nós já foi na casa dela, batemos foto. Aí, ah, foi sim, assim, foi sim. É que tá tudo mascarado. Mas, ô, dona Cida, a gente quer ir filmar pro canal de vocês, dona Cida. Não, isso que eu falei, de combinar tem com a Dulce. Tem que tá lá o namoradinho dela pra filmar. Ele filma nós pra dar ibope pro seu canal, entendeu? A gente entendeu? Vai visitar o seu canal. Tá é. Bom. Tá bom? Será um prazer. Que dia tá que ele tá lá? Ele tá aí hoje. Ele tá lá hoje? Ah, mas aí eu não tô, porque eu tô indo pra São José pra ai, conta. Meu Deus. Então, senhora não... Gente, não. Do céu, ganhei 5 mil. É? Ganhei 5 mil desse negócio aí, ó. Maravilha. No YouTube? Não, foi um pessoal que ligou pra mim. É. Perguntou se eu queria divulgar nossa cultura daqui, né? Eu falei, ah, eu vou, né? Mas eu não sei mexer com internet. Arranjei uma mulher pra poder fazer pra mim. Lá da fundação, Chico. Legal. Aí, Chico, ela fez, nós ganhamos 5 mil reais. Maravilha, ai, dona. Que e ela foi honrada com o nome de mestra. Ah, que maravilha. É mais do que merecido, né? Eu sou jovem. Da região, mas no Brasil inteiro. Maravilha, dona Cida. É esse o nosso objetivo, é isso aí. Você, você combina com a Dulce e avisa a gente? Tá. Aí, nós... aí a gente vai. Quarta-feira, Chico, você quarta? Tem um compromisso? Pode ser, quarta. Porque quarta-feira o menino dela vai estar aí. É depois de amanhã? É, depois de amanhã. Beleza, combinado. Nós tá bom, vamos lá de manhã cedo fazer um vídeo pro seu canal, tá bom? Tá bom. Nós estamos catando não, planta. Oxe, pode onde fazer eu catei, isso. Tô levando planta aqui. Mas, quarta. Gente, prazer em conhecê-los. Então, quarta-feira nós estamos lá. Aí, quarta-feira eu quero uma espada de São Jorge. Você tá. Bate nós nele primeiro, depois você me dá. Do. E me ensina como que planta. Cê, ah, essa... você enterrou a folha, ela já nasce. É? É. Ah, que legal, eu quero. Ô, Chico, deixa eu falar pra você. Mas, então... Você vai lá em casa, porque o pessoal tá cobrando muito o senhor. Eu não senhor... te abandonei, Cida. Tá bom. Vou deixar. Não se preocupe. Até quarta-feira. Até quarta, até quarta. Alô. Alô. Deus abençoe. Amém, amém. Amém, pastor. Tá vendo, gente? Eu não sei se vocês ouviram, se ficou gravado, que a gente podia encontrar a dona Cida no caminho. Não sei, a gente tava de máscara pra colocar, se encontrasse. Não foi necessário porque eles estavam de máscara dentro do carro. É. E a gente foi lá de fora. Mas encontramos. Aqui, ó, mais daquela florzinha, tá vendo, ai, gente? Ó, alguém vai falar assim, ah, vocês estão cortando a flor da beira da estrada, mas ó aqui, eles vêm aqui e roçam isso aqui com roçadeira.
Então a gente só tá fazendo tirar um, né? Olha quantas ali, ó, aquelas amarelinhas, gente. Será que a gente leva mais? O que você acha? Daqui que eu seguro. Então, ó, a gente tá pegando pra dar vida pra elas lá na nossa casa. Eita, que vai ficar lindo. Tá pesado aí, mano? Não, muito não. Um pouco. Tá muito não. Ah, olha aqui, tem uma planta que eu gosto ali, ó. Essa aqui, ó. Acho que eu vou parar por aqui, amor. Sabe por quê? É. Porque tá passando muito carro. Eu vou pegar essa planta aqui, ó. Eu vou mostrar pra vocês. Essas plantas aqui, o povo joga. É resto de jardim, quando eles arrumam o jardim. E aí isso aqui é a coisa mais fácil de pegar. É só enfiar isso aqui na terra. Vou pegar uns pedacinhos delas. Porque isso aqui é resto que o povo joga. Aqui, ó, vocês têm que tomar cuidado só com cobra, né? Já tem bastante planta para nós plantar. Hã? Ó, deixa eu colocar. Hoje não vai ter farofa, não. Nós vamos aqui fazer a quirera. Pronto. Com caioba. Bom passeio, fica com o celular. Filma eu indo embora. Tá bom? Tchau, amor. Não deu nem um beijo, gente. Tchau. Mas a gente vai se encontrar já, já. Daqui 1h30, 2 horas até eu voltar. Que isso? Anda tudo isso? Cara, você não tem visto o tempo que demora. Vai com Deus. Anda de frente pra lá agora. Aqui, eu gosto de andar pra trás. Não gosta não. Caranguejo. Apresentar você para todo mundo. É que a barba você tem que fazer, né? Peraí, te dando. Vou apresentar a minha barbeira. Cabeleireira. Barbeira. Cabeleireira. Barbeira. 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 Hanna Barbeira. Gente, isso não é coisa de quarentena, não. São 7 anos. Mas você tá falando já? Eu queria apresentar. Ah, então apresenta. Vou apresentar para vocês a minha barbeira, a única que eu deixo fazer barbeiragem em mim. Agora, por exemplo, ó. Deu uma barbeiragem boa aqui na minha sobrancelha. Vai deixar uma marca para sempre, né, amor? Com ela tudo é para sempre. Vou deixando marca, vou deixando marca. Bom, mas ó, o que eu posso falar dela é que eu recomendo, porque ela é ótima, eficiente e deixa o meu cabelo do jeito que eu quero, com aqueles caminhinhos assim, que não é aquela coisa muito certinha. Então, por isso, já faz anos que eu só vou nessa barbeira. São sete anos que eu vou na barbeira que faz barbeiragem. Obrigado, minha barbeira. É a única pessoa no mundo que deixa eu cortar e que gosta ainda. É, que gosta ainda, sai sangue. Gente, vamos plantar as plantas daqui a pouco? Daqui a pouco, posso tomar um pouquinho de sol? Ela vai tomar sol, porque senão ela morre. Depois a gente vai plantar as plantas que a gente pegou na beira do caminho, tá bom, gente? Mua! Mua!